En Colombia, Juan Sebastián Quintero ya se unió al equipo nacional esta mañana, pero descansó durante gran parte del torneo. Hola Ricardo, hay una feliz tarde para todos en Colombia. Juan Sebastián Quintero ya integró al equipo nacional. Descansó durante el resto de la mañana y el resto de jugadores tuvieron práctica aquí en São Paulo. Despertaron a su llegada al lugar del entreno. Você trabalha aí também tirando foto, né? Não, eu gosto, né? Eu gosto de fazer vídeo e tal. Mas não é nada... Não ganho pra isso, né? Infelizmente. Não é isso, não? É gosto pessoal, mano. Eu queria ver o campo. Obrigado. Valeu. Pra mim nunca pede. Se eu tô com outra pessoa, agora eu tô com a minha mãe, quando eu quiser, acho que você me pede. Se eu tô com uma família, eu não percebi. Aí ela fica. Não, mas agora ele eu pulo essa grade aqui, deixa lá na cavalaria. Ah, tá de garrafa, deu ele! É que eu não sei o que eu vou tirar foto do banheiro. Eu vou entrar na uma. Essa aqui é uma da radial, sabe? Essa duas Maria, essa da Maria. Deixa eu ver na outra tela ali, ó. Anda um pouquinho pra frente, a próxima câmera. Sigam em frente, pessoal. Até as ações dos detentores. Apenas sigam em frente, pessoal. Acesso a todos os setores. Coengas, irmãos, facilita a entrada. Só seguir em frente, pessoal. Acesso a todos os setores. Coengas, irmãos, facilita a entrada. Eu falei, criança, dá? Não, não. E teve uma menina que tirou a camiseta e ele colocou ela no ombro. Meu Deus, que oi. Esse tá bem igual no Corcovado ali. Alô? Cara, eu tô aqui na entrada do estádio, velho. Eu tô... Tem várias, como se fossem pequenas brechas aqui na frente, onde muitos entregam ingresso. Você já passou? Você entregou seu ingresso? Não, né? Então, eu tô na frente de várias tendas com o ingresso, então eu já fiz o que eu vou botar Aí quando eu ia pra cima, ó, cuidado com o cara, hein? Vai fazer falta no fundo. interessante porque é do cara do ingresso. Nossa, cara, uma coisa. Legal, já dá uma atenção. Pensei que não ia ter ninguém. Eu acho que custa 70 pontos. Professor, eu queria vir pra... um pedaço. A da França vem então. Do Brasil do caralho. Tem que correr! Pô, ontem eu tinha preferido, achei que ia dar. Você quer dar o negócio é... Ele foi lá. Faz o que aqui, pessoal, fica vazia, ó. Aqui, pessoal, vamos, pessoal, fica vazia, cada um. Vai lá, vai lá, deixa, ela reclama pro cidade e me manda isso. Ô, seu trabalhador. Qual é o do ingresso? Por ingresso não vou, por favor. Abre os braços. Nenhum. Thank you. And finally, is match time. So let's give a big welcome to the players of Canada and France. E finalmente é hora do jogo. Então vamos dar boas-vindas às jogadoras do Canadá e França. E agora é hora de samba! Vamos esperar para ver algum gol no segundo tempo. E agora queremos testar os seus conhecimentos sobre os Jogos Olímpicos com um jogo de perguntas. Ó, tá louco, meu. Vai ver. It's a cidade grande. Yeah.